projeto da agroenergia começou como projeto da Feira de Ciências da escola. E nós estamos apresentando, tivemos apoio de empresas como a Embrapa. Então a gente foi passando de fase até chegarmos na Olimpíada do Conhecimento aqui do Senai. Começou com um trabalho em grupo, né? A turma toda participou, mas eles selecionaram a gente para apresentar para fora, porque só podia ter poucos integrantes, mas foi um projeto que começou com o apoio da escola, com o apoio dos professores e também com o apoio da Embrapa, né, que nos ajudou na pesquisa. A gente não ficou somente na pesquisa na internet, mas a gente também correu atrás, né, da empresa que trata sobre a agroenergia, para a gente saber um pouquinho mais sobre o assunto. A gente sentiu a necessidade de procurar um conhecimento maior sobre o assunto. Então a gente procurou a Embrapa, eles deram apoio à nossa pesquisa, ensinaram todo o processo, todo o projeto para a gente, e a gente começou a meio que buscar soluções para o problema que foi apresentado na Feira de Ciências. Os professores foram fazendo perguntas, né, e através das perguntas desses professores foi gerando mais interesse na gente, nos alunos em geral, em conhecer o assunto. E também muitos alunos às vezes correm atrás de ponto, mas a nossa turma, por incrível que pareça, estava atrás do conhecimento sobre o assunto, porque foi interessante. Uma coisa que geralmente ninguém ouve falar, né, que é a agroenergia. Geralmente, se você pergunta para alguém se você sabe o que é agroenergia, vai saber o básico, né? Agro de agricultura e energia, então eles geralmente vão falar a energia que vem da agricultura, mas só pela palavra. A gente vê tudo o que está acontecendo, os reagentes, o problema que isso pode causar para a agricultura, para o meio ambiente. Então, esse tipo de projeto, ele é muito importante para desenvolvermos, não só como aluno, mas também como cidadão. Geralmente nesses projetos a gente tem que apresentar, ou então a gente tem que saber de todo o assunto para poder responder as perguntas de outras pessoas. Então a gente às vezes até se interessa mais pelo conteúdo, a gente se interessa mais em saber o porquê das coisas, porque é diferenciar. Essa iniciativa começou através de projetos da própria escola. A gente tem a nossa feira de ciências local, né, e tem a feira de ciências regional para depois vir para distrital. Então dentro da escola a gente trabalhou a questão. Como a gente estava discutindo as questões ambientais, o tema desse ano foi luz, ciência e vida, né? Ciência alimentando o Brasil. Então eles trabalharam a questão da agroenergia e o objetivo principal do projeto era desenvolver, produzir o biodiesel, né? Que é uma forma barata de combustível de ser produzida e que tem incentivo do governo nas questões ambientais para um combustível alternativo. Então, a ideia dentro da escola é despertar a iniciação científica e trazer essa consciência ambiental. Então, os meninos se envolvem com o projeto, né, ao ponto de saírem pesquisando até em outras instituições, ver como é que está o trabalho nas instituições que são referências, como a Embrapa, a Petrobras, que desenvolvem formas de energia diferenciada. Então, os meninos foram até a Embrapa, assistiram palestras lá, teve um evento na Embrapa, então eles despertaram muito essa questão científica, se interessaram muito essa questão do biodiesel, da produção de energia no meio da agricultura, né? E a gente chegou até aqui, e porque a gente faz um trabalho na escola e a gente incentiva eles, né, participando, discutindo com os professores, até o planejamento nosso em termos de currículo, a gente observa o que está sendo explorado no currículo e o que pode virar um trabalho científico dentro da escola.